E aí, pessoal, tranquilo? Aqui é o Aurélio, canal Oficina Caseira, de volta com mais um vídeo. Hoje a gente vai estar testando esse microfonezinho que eu adquiri em uma loja de importados, produtos importados. Na verdade, são dois microfonezinhos que acompanham. É bastante conhecido aí já do pessoal que faz gravação. E tem um receptorzinho aqui. Só que esse modelo aqui, esse é o KM09, ou melhor, esse é o MK09. Ainda não tinha visto esse modelo. E a gente vai testar aí, tá bom? É bem prático, né? Isso facilita muito o trabalho da gente, porque depois que a gente coloca esse receptorzinho aqui no telefone, a gente pode se afastar aí do dispositivo de gravação até 25 metros sem barreira. É o que garante aqui o fabricante, né? Estou gravando a partir de um iPhone. Vocês estão ouvindo aí o áudio do iPhone. Estou a distância de aproximadamente aqui 1,80 m. E depois eu vou plugar esse dispositivo receptor aí no telefone e vocês vão observar aí a diferença aí quanto ao áudio. Eu já fiz um teste previamente, né? E achei que o áudio deixa um pouco a desejar. Mas é claro que não dá para se comparar com o áudio do captação do iPhone. Mas eu vou fazer o processo, eu vou colocar aí no nosso programa de edição e eu não vou alterar a qualidade de áudio, eu apenas vou aumentar simultaneamente os dois áudios. Vocês observam aí a diferença entre um e outro, tá bom? Não se preocupe que também eu vou dar uma dica aqui de como é que a gente faz para emparelhar esse dispositivo aí no aparelho, porque eu tive dificuldade, apertei o botãozinho, não funcionava nada, só apenas a luzinha vermelha ficava piscando. Mas na verdade tem que pressionar e segurar o botãozinho para que você possa ter sucesso aí no emparelhamento, tá bom? Comprei em uma loja de importado, estamos em meados de março de 2024, custou R$ 100. Foi um investimento que eu fiz aí. Pode ser que eu não me agrade muito, mas pelo menos eu estou me agradando da forma, do sistema, como é que é utilizado, né? Essa comodidade, mobilidade que você tem com o dispositivo. Aí eu posso até futuramente fazer um investimento em um mais caro, de melhor qualidade, que tenha um melhor áudio. Tá certo? Então, sem perca de tempo, eu vou lá plugar. Vocês não vão ver essa imagem de eu colocando lá, mas não tem mistério, porque o iPhone que está gravando é o mesmo que eu vou utilizar o dispositivo. Aqui do lado tem um LEDzinho vermelhinho que, quando colocar lá, ele vai ficar piscando. E aqui no microfone tem um botãozinho logo aqui abaixo, e aqui no lado oposto ao botãozinho também tem um orifíciozinho que você consegue observar um LEDzinho também vermelho. Então, estando esse aqui conectado lá, a partir do momento que eu pressionar esse daqui e segurar um pouco, uns 4 segundos, a gente vai observar que vai haver uma alternância de LEDs piscando aqui entre vermelho e verde. Aí, de repente, vai parar e ficar no verde aceso. Quando o verde permanecer aceso, quer dizer que o emparelhamento foi bem sucedido. Quando eles estão alternando entre verde e vermelho, é porque está emparelhando, tá bom? Permaneceu fixo no verde, já houve sucesso no emparelhamento. Aí você já pode dar início à gravação. Eu vou trazer o celular aqui pertinho de mim para mostrar esses detalhes para vocês bem de perto, tá bom? No momento que eu estiver conectando, vocês vão ouvir o áudio próximo ao iPhone e o áudio também aqui com o microfonezinho aqui na minha blusa, essa distância aproximadamente. Aí eu vou deixar para vocês comparar a qualidade do áudio e vocês verem se de fato esse modelo MK09 de importado, né, de loja de importado, se ele vai atender, tá bom? Peço a vocês aí perdão pela bagunça aqui na nossa mesa, que eu estou tentando recuperar aquele multiprocessador e eu resolvi gravar esse vídeo aqui, tá bom? Vamos focar aqui para o nosso microfone. Antes de soltar o áudio aí para vocês do microfone, eu vou já estar repassando como é que é o processo aqui de emparelhamento, né? Então, aqui vem esse cabo USB que é para você colocar numa porta USB de um dispositivo seu que você tiver por aí, para você recarregar, né, a bateria do microfonezinho, que conforme informações do fabricante, ela tem uma autonomia de até 9 horas.
E você consegue utilizar os dois simultaneamente. Muito bom para fazer uma entrevista, fazer live, né, e com convidado e uma variedade aí de utilidades, né, referente à gravação. Vem nesse caixinha bonitinha, né? Aqui é tipo uma espuminha bem resistente. E o cabinho veio aqui dentro, né? Guardadinho aqui. Aqui tudo bem, né? E a caixinha, né? MK09. Então vamos ver aqui o que é que diz aqui as instruções bem rapidinho. Certamente alguém esteja pode estar interessado, né, em adquirir aqui essas informações. Vamos lá. Aí aqui no nosso folhetinho aqui, nós temos aí uma rápida indicação aí dos pontos, das partes correspondentes aí ao produto, né? Aí, se quiser você pode voltar e ler novamente. Agora vamos aqui para as instruções. Deixa eu ver o que é que tem aqui. É o microfone, o emissor e receptor. Vamos para cá. Como usar? Aqui está dizendo o seguinte. Etapa 1. Primeiro, conecte a extremidade receptora à interface do telefone celular. A luz indicadora piscará. Então, a unidade receptora é essa daqui. Essa aqui já vem com o encaixe aqui pronto para o iPhone, né? E quando eu plugado aqui no nosso iPhone, aqui tem esse buraquinho aqui, esse furinho, tem uma luzinha lá, vermelha, que ou ela pisca ou ela permanece acesa conforme o status. Tá bom? Esse aqui vocês não vai dar para ver piscando, mas não há nem necessidade de mostrar, porque é o próprio telefone que eu estou gravando. Mas o microfone eu vou poder mostrar para vocês. Então aqui a gente tem entrada aqui USB tipo C, né, para carregamento. Aqui também, na unidade receptora, também tem, esqueci de mostrar, tá bom? Aí vamos lá. No microfone aqui tem um furinho lá também, logo bem aqui, ó. Um furinho onde vai acender o LED também, vermelho ou verde, né? Conforme o status também. Tem a espuminha para proteger contra ruído, né, do vento. Ele elimina mais o ruído externo, pessoal, mas eu percebo que o áudio cai mais a qualidade em relação. Aqui é do iPhone, tá certo? É claro, como eu falei, não se pode comparar. Aí aqui do outro lado nós temos aqui o botãozinho liga-desliga. É isso aqui que você vai pressionar e vai segurar por cerca de 4 segundos. E você vai ver que o LEDzinho vai acender conforme o status. E o Bluetooth celular ativado. Então, isso aqui foi a etapa 1. Agora vamos para a etapa número 2. Aqui diz o seguinte. Clique no botão liga-desliga do microfone. As luzes indicadoras vermelho e azul. Aqui fala azul, mas aqui no, na realidade é verde. Piscarão e a luz azul piscará até que esteja sempre acesa. Ou seja, o emparelhamento for bem sucedido. Então, onde tem luz azul aqui, esqueça. No meu caso aqui é luz verde. E está aqui, como eu mostrei para vocês, o botão interruptor. E vamos para cá agora. Etapa 3. A luz na extremidade receptora está sempre acesa e o telefone pode usar o microfone para captar o som abrindo câmera, vídeo ao vivo ou outros aplicativos. Então, quando ele for emparelhado, a luz do receptor aqui, que é vermelhinha aqui, assim que você coloca no telefone, ela vai ficar piscando, né? O LEDzinho vermelho. Depois que o emparelhamento for bem sucedido, ela permanece vermelha, direto, né? Acesa direto, sem piscar. Então vamos aqui fazer uma tentativa. Eu vou colocar aqui o receptor e depois eu vou pressionar o nosso botãozinho aqui, tá bom? Eu vou deixar nessa posição e vou pressionar. Então eu vou colocar e quando eu voltar com a fala já vai ser pelo nosso microfonezinho. Então vou conectar agora. Ok, agora a gente já está ouvindo aí o áudio do nosso microfonezinho. Eu vou chegar mais próximo aqui, colocar aqui na minha blusa. Vocês devem escutar um leve ruído por conta do movimento que eu estou fazendo aqui, colocando ele.
Pronto, ele já está fixado aqui na minha blusa. Esse é o áudio dele que vocês estão escutando agora. Eu vou tirar aqui a unidade receptora e vou colocar o áudio bem próximo do outro, tá bom? Para que vocês possam fazer a comparação, tá bom? Agora, pessoal, eu vou desconectar a unidade receptora e vocês vão passar a ouvir o áudio do iPhone. Estou bem próximo do iPhone, mais ou menos aqui uns 30 centímetros, tá bom? E o microfonezinho está mais ou menos aqui uns 10 centímetros da minha boca. Então, eu vou falar aqui algumas expressões, palavras parecidas com o microfone, e depois eu falo outras palavras também parecidas sem o microfone. Então, vamos lá. Eu vou pedir para vocês aí, vou recomendar vocês aí os parceiros aí do YouTube, tá bom? Então, pessoal, não esqueça aí dos nossos parceiros que eu vou deixar aí na descrição do vídeo, tá certo? Se puder dar uma força lá, eu fico muito agradecido. Agora vamos tirar o receptor. Então, pessoal, tem os nossos parceiros que nós vamos deixar aí na descrição do vídeo. Se puderem nos ajudar, certo? Eu comparecer lá o canal deles, eu fico muito agradecido. Eu vou afastar aqui a nossa câmera. Até a parede ali, eu vou estar a uma distância de aproximadamente aqui uns 4 metros dela. Vou voltar para cá e vou falar com vocês para vocês perceberem aí que o áudio continua na mesma altura, tá bom? Pronto, pessoal, aqui a gente está a uma distância de aproximadamente 4 metros. Agora eu vou me levantar e vou caminhando até próximo ao nosso à nossa câmera. E vocês vão percebendo aí a variação relacionada à altura do áudio, tá bom? Vamos lá. Aqui eu já caminhei mais ou menos 1 metro, 2, 3, e aqui nós temos nossos 4 metros, né? Então aí dá para vocês perceberem. Então, pessoal, é isso aí. Um abraço a todos. Espero ter gostado do vídeo. Abraço a todos e fiquem todos com Deus. Tchau!